E do outro lado, e o Rafa Nello, Thiago Gluck, Cabu, Texuga Xande. É Brasil contra o Brasil. Tem Celeste do BT também, tem Celeste do BT também. Olha os caras aí, hein? Aqui o Felps já levou um, já caiu o outro, vai caindo o terceiro. Aqui acabou, né? Aparentemente aqui acabou, velho. 1-0 fluxo. Acho que não vai demorar tanto quanto eu tava achando que ia demorar, não. Aqui acabou, né? Eu não conheço aí o time da Elementary Fox, cara. Mas os caras parecem bem organizados, né? Pelo menos fora do jogo, né? Dentro do jogo eu não prestei atenção ainda. Mas fora do jogo, ó. Só faltou o defuse, né? Em algum... Ah, eles pegaram um defuse com o Xanão. O Xande. Vamos ver agora na mira, hein? Ó. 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 Ah, foi o Easter. Ó. Aqui acabou, né? Não, tá 3x3, mano. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Isso aí tentou meter o louco ali, cara. Mano, a Elementary Fox pode fazer o seu primeiro ponto aqui, hein? Olha aí, ó. É. É, agora eu não acho que não vai ganhar mais, não. Tá aí. Eu ia falar, né? Aqui acabou, velho. Eita. Texugo conseguiu matar o Lucãozinho ainda, mas tá aí o quinto ponto do fluxo. Lembro do Forest abrindo um stream treinando pra jogar esse qualificatório, mas não sei se era meme. Não, acho que eles montaram um mix sueco aí pra jogar, cara. Olha os caras, hein, mano. Olha os caras, hein. Ele viu. Mano, quase o Easter foi pego de surpresa aí, velho. Mano, eles plantaram o B ainda. Os malucos estão ali aí em cima, ó. Meu Deus, 2x1. Eles acham que é A ainda, velho. O cara tá achando que é A ainda, mano. A C4 tá lá embaixo. Rushar aqui, hein. Nossa. Pega na faca. um pro fluxo. O jogo rapaziada da Fox aí parecia que ia dar um sufoco a mais, né? Mas aí foi só um round mesmo. Os caras de faca na mão. O Lucão já tá indo no respawn CT. Tá aí, velho. Tá aí. Nossa, mas ela tá pá, é porque eu comprei uma cueca, né? Chegou agora, ela teve que ficar ligada. Lucãozi. Vingando aí. Meu Deus, VSM, que isso, cara? Que sexto sentido é esse aí, cara? Mas olha aí a Elementary Fox, hein? É 4x3. Dá pra sonhar com esse round aí, mano. O Woody tá bem exposto aí, ó. Pegou aqui o cego. Vai acabar a smoke lá, o Woody vai morrer agora, ó. É, parece que não. Parece que não. Quer ganhar $5 de graça? Então entre agora no Skins Monkey.
Logue com seu Steam utilizando o link da descrição e clique em receber gratuitamente $5. E pronto! Se você tiver skins que não curte mais no seu inventário, o site é perfeito para você trocar suas skins, que já enjoou, em skins novas do seu gosto. Você vai ganhar até 40% de bônus utilizando o cupom ARTS para suas trades e dar uma moral pro canal, né? Agora não perde tempo, bora farmar suas skins novas para fazer aqueles highlights insanos. E lembrando, todas as trades de fevereiro vão ocorrer ao sorteio exclusivo. Para participar, é só enviar um print da sua trade no meu Instagram. Tamo junto, guys, e vamos para o vídeo de hoje. Tá porra. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Doze a 2. Ó. Mano, os caras atiram bem, sem zoeira agora, né? Os caras... Dá pra ver que não são, tipo, time aleatório, né? Os caras atiram legal aí, pô. E aí, conforme os jogos vão passando, os jogos vão ficando melhor também. Nossa senhora, mano. Olha esse ângulo, velho. Olha o ângulo que o Phelps achou essa kill, cara. Meu Deus do céu, Felpira. Começou na mesma hora, né? E a... aqui aparentemente vai acabar. Ô, Clodoaldo, só fica o Clodoaldo. 4x2 aqui, né? Se o fluxo ajudar aí, vó. Atomic CL, MBR TV, então MBR. Mas eu tô... Talvez, tipo... Oi? Que isso, Phelps? Mano, tipo, provavelmente... Eu não sei, né? Talvez o NAC transmita o jogo. Ele tava transmitindo vários jogos no MBR aí, ultimamente. Posso estar errado, tá? Não sei, não. Não tenho informações. Mas se não tiver, aí a gente dá uma olhada no que faz, mano. Muitos jogos pra transmitir, né, cara? E aqui acabou, hein? OT vindo aí. Elementary Fox vindo aí de overtime, cara. Tá no título, exatamente, pô. Olha, o Phelps quer acabar logo o jogo também, mano. Ele podia esperar lá, mas ele quer acabar com esse jogo também. E acabou, meus amigos. Vamos agora de casa e esportes.